e o Senhor nas nossas vidas. E de paz, que o Senhor veja a culpa. Espera a saída dos esposos. Quero uma bolinha pra mim. E depois nós vamos. Vai. De sombrar pra lá com eles. Vem. Onde que vai ficar? Aqui mesmo. Puxa aí, puxa, só o bichinho lá.